que eu estou prestes a te mostrar aqui nesse vídeo é provavelmente a estratégia mais simples e subestimada que você já viu aqui no YouTube. É quase garantido que se você seguir as etapas desse vídeo, você será capaz de ganhar de 300 a 500 reais todos os dias em comissões. E deixa eu te mostrar como isso é possível. Basicamente, você vai copiar o link desse tipo de vídeo aqui, depois vai entrar nesse site, colar o link que nós copiamos e fazer o download. Assim que esse vídeo for baixado, vou te mostrar onde é que você vai postar esse vídeo aqui para obter centenas, se não milhares de visualizações. Então, finalmente, eu vou te ensinar o processo passo a passo de como você vai converter essas visualizações em comissões, em vendas, dinheiro de verdade. Esse aqui vai ser um vídeo completo e eu não tenho dúvidas que ele vai fazer com que várias pessoas consigam fazer as suas primeiras vendas na internet. E a única coisa que você vai precisar é certificar de que você vai seguir todo o passo a passo que eu vou te entregar. Dito isso, vamos em frente aqui direto ao assunto. A estratégia que eu vou mostrar para você hoje envolve a criação de um Instagram que seja semelhante a esse que você está vendo aqui na tela agora. O que nós vamos fazer aqui é modelar a partir do que eles estão fazendo, a partir do sucesso deles. Nós não vamos copiar, e sim modelar, o que significa que nós vamos fazer o que eles estão fazendo e então implementar as estratégias do jeito que eu vou te ensinar. E se de verdade você seguir o que eu vou te mostrar aqui nos próximos minutos da forma certa, você também vai ser capaz de obter números semelhantes ao que eles estão obtendo. A partir do momento que você está seguindo a mesma estratégia que eles estão seguindo, você também vai conseguir ter essas visualizações e esses seguidores também. Eu já posso até presumir o que vários de vocês estão pensando nesse momento. Thaís, não tem como conseguir isso daí que você está falando. É impossível ganhar de 300 a 500 reais por dia e ainda conseguir viralizar vídeos. Mas confie em mim quando eu digo que isso vai ser totalmente possível para você. E se você não conseguir inicialmente de 300 a 500 reais por dia, você ainda assim vai conseguir ganhar pelo menos de 50 a 100 mil seguidores. E o mais importante, vai conseguir ganhar comissões como afiliados antes mesmo de você começar a ganhar seguidores ou visualizações. E você vai entender agora exatamente o motivo disso tudo que eu tô falando ser completamente possível. Olha só, o perfil que você tá vendo nesse momento, ele não cria nenhum conteúdo próprio. Eles não gravam nenhum tipo de vídeo, não mostram o rosto nas câmeras e você nunca escuta a voz deles em nenhum dos vídeos. Todos os vídeos que você tá vendo aqui, ó, no Reels, por exemplo, foram criados por outras pessoas, outros criadores, e eu vou mostrar exatamente como você pode fazer isso de uma forma muito simples e sem ter muito trabalho, tá? E o mais importante, eu vou mostrar como é que você pode promover os produtos aqui da forma certa para você ganhar comissões de verdade, porque eu sei que a maioria de vocês lutam bastante tentando encontrar a forma certa para ganhar dinheiro na internet, ganhar dinheiro no Instagram. Agora, antes da gente ir para nossa primeira etapa, eu vou deixar no primeiro link da descrição o acesso gratuito do meu curso, onde eu mostro a estratégia que eu uso hoje, minha estratégia principal de vendas na internet, que você pode replicar essa mesma estratégia, uma estratégia super simples, onde você não vai precisar de estruturas complexas e é super rápido. Então eu vou deixar aqui no primeiro link da descrição o acesso, você clica, me chama no WhatsApp que eu vou te enviar todo o material para você começar a aplicar ainda hoje. Essa é a minha estratégia principal de vendas que eu tô liberando aqui pra você de graça, tá bom? Aí já aperta aí no botão do like pra você receber todo esse conhecimento que eu vou te passar dentro dos próximos minutos. E deixa também nos comentários qual produto que você já tentou divulgar na internet, seja no YouTube, no Instagram, no TikTok, deixa qual é o produto pra eu entender mais qual tipo de vídeo que vai ajudar você. Então você coloca o produto pra eu entender e trazer conteúdos bem específicos que vai te ajudar muito. Então agora que você já fez isso, vamos de fato ao nosso primeiro passo. E esse primeiro passo é o quê? Criar uma nova conta do zero no Instagram. E a única coisa que você precisa se certificar dentro desse primeiro passo é que você esteja criando uma conta direcionada para apenas um único nicho em específico. E sobre esse nicho, eu recomendo que ele seja um dos três grandes nichos que nós temos hoje, que é ganhar dinheiro, saúde ou relacionamento. No exemplo desse vídeo aqui, eu vou ensinar vocês a criar um perfil de motivação para ganhar dinheiro online, porque é o nicho que eu já trabalho, né? Marketing digital, renda extra. Então, como você pode ver aqui, eu já criei um perfil para você ter uma base de como é que você vai fazer, tá vendo? Então, você vai colocar uma foto, assim como eu coloquei, um nome e uma bio que, de forma estratégica, sem ficar vendendo curso nem oferecendo nada para as pessoas comprarem, eu causo uma curiosidade para que a pessoa queira clicar no meu link e já já você vai entender o porquê disso, tá? Mas a partir disso, o que nós precisamos fazer, depois que a gente monta inicialmente assim, você vai fazer pelo menos 9 postagens para a gente solidificar a nossa marca. Para que quando a gente for aplicar a estratégia que eu já vou te entregar, você não esteja com o perfil vazio, zerado. Então, basicamente, quando você fizer isso, a sua conta vai ficar parecida com essa aqui, ó, tá vendo? Então, depois que você faz isso, a próxima coisa é ir até o TikTok. Nós vamos usar o TikTok porque aqui é a fonte de todo o conteúdo viral da internet que nós vamos usar para gerar as nossas visualizações
seguidores e comissões. Detalhe, isso aqui que eu vou te mostrar agora é exatamente a mesma estratégia que aquele perfil que eu mostrei no começo do vídeo está usando. Então nós vamos modelar o que eles estão fazendo, que está tendo resultados com isso. E eles não estão tendo assim nenhum tipo de problema com direito autoral, não tiveram vídeos removidos, nada parecido. Então não se preocupa, isso aqui é 100% seguro, você pode fazer. Além do mais, a gente vai fazer tudo de forma legal, dando os créditos aos criadores originais, e isso vai trazer mais tráfego para eles também, o que vai ser bom para todo mundo. O que você vai fazer aqui então é o seguinte, é pesquisar a palavra-chave do seu nicho bem aqui. Se o seu perfil for lá de saúde, você vai pesquisar, por exemplo, perder peso, dicas de emagrecimento, dieta, emagrecimento. Se o seu perfil for de ganhar dinheiro online, você vai pesquisar, por exemplo, por renda extra, ganhar dinheiro, como é o meu caso aqui. Mas especificamente hoje, o que nós vamos fazer é atingir um nicho motivacional, já que essas páginas, elas estão explodindo agora com esse tema. Isso está extremamente viral. Então, eu procurei aqui, ó, por motivação, e aparece vários vídeos que a gente já pode usar aqui. Mas o segredo aqui é não pegar esses vídeos que já aparecem de cara, porque isso aí todo mundo faz. E aí vai ficar todo mundo fazendo a mesma coisa e o vídeo satura. Eu vou mostrar um pequeno truque secreto que só você que está assistindo aqui vai saber, tá? O que a gente vai fazer depois de pesquisar pelo nosso termo é clicar aqui, ó, em vídeos, e aqui você vai procurar por vídeos com menos de 1 milhão de visualizações, porque são vídeos que ainda não viralizaram, mas vão, são recentes, eles estão aqui viralizando nesse momento, tá? Isso aqui é uma sacada muito legal. E lá naquele geral que a gente viu, onde tem vários vídeos já viralizados, provavelmente foram reutilizados bastante já, como eu já expliquei, mas aqui não, são vídeos totalmente novos e que a galera não vem aqui pra pegar, que basicamente você bebe água limpa. Aqui tá o exemplo de um bom vídeo que eu acabei de encontrar. Ele tem pouco mais de 500 mil visualizações, ele ainda não viralizou, mas tá. E que nós podemos usar, podemos baixar para obter milhares de visualizações e seguidores, usar lá na nossa página que nós criamos. O que a gente precisa fazer depois é baixar isso daqui sem que ele fique com a marca d'água do TikTok. Eu vou mostrar como fazer isso em questão de segundos e usando ferramentas gratuitas que você tem aí disponíveis na internet. E se você ainda tá aqui comigo, aperta o botão aqui do like e certifique-se de ver esse vídeo aqui até o final, porque você não vai se arrepender. Até porque daqui a pouco eu vou mostrar como eu faço para ter os melhores vídeos virais prontos em menos de 1 minuto, que vai te evitar até o trabalho de fazer essa pesquisa aqui. Você já vai ter tudo. Basicamente, seu único trabalho vai ser postar. Então, você vai eliminar todo esse passo que eu tô te ensinando aqui agora. Mas isso só vai descobrir quem ficar até o final desse vídeo. Então, vamos lá. Vamos aqui ao nosso segundo passo, que é baixar esses vídeos virais. Depois que você encontra esses vídeos aqui, com base nisso tudo que eu te mostrei, o que você vai fazer? Vai copiar esse link e colar em algum bloco de notas, alguma conversa do WhatsApp, algum lugar. Por que eu tô falando isso? Pra você salvar os links. Porque isso vai te ajudar a se organizar melhor e não perder tempo. Primeiro você faz a pesquisa, salva todos os vídeos, pra aí sim você poder baixar tudo de uma vez. E aí depois você baixa tudo de uma vez, igual eu vou fazer aqui agora com você. Pra baixar, você copia o link e vem até esse site aqui que eu vou deixar na descrição. Você pode pesquisar e baixar vídeos do TikTok. Aí você cola o link bem aqui, porque dessa forma nós vamos conseguir baixar sem essa marca d'água do TikTok que o Instagram detesta. Se você for postar um vídeo do TikTok com essa marca d'água, o Instagram não gosta, ele não vai te entregar, você não vai conseguir viralizar nada. Então, depois de colar, você aperta aqui nesse botão, né, aperta aqui sem marca d'água, e ele automaticamente vai fazer o download aí no seu celular ou computador. Serve em ambos e é de graça, tá? Com isso aqui, você vai baixar todos os vídeos que você selecionou, os 30 vídeos, pra gente começar a publicar na nossa nova página lá no Instagram. E olha, se você de fato quer ganhar dinheiro na internet, se você tá cansado de não ter dinheiro no final do mês, se você trabalha, pega ônibus lotado, ou se você tá desempregado, ter consistência não deve ser um problema pra você. Você deve postar todos os dias, sem falhar. Se for o caso, existem várias ferramentas gratuitas que te permite agendar as publicações ali dentro do Instagram. E tudo que eu tô te mostrando aqui é de graça e tá praticamente pronto na internet pra você. Então, literalmente, não existe nenhuma desculpa pra você não fazer isso daqui. Mas se você realmente não tem tempo e quer o caminho mais rápido ainda do que isso daqui, vou deixar o material pronto que eu uso aqui na descrição pra otimizar o meu tempo. E lá dentro tem os vídeos baixados extremamente virais, que já foram baixados com base em tudo isso aqui que eu tô te mostrando, para que você economize esse tempo de pesquisar e baixar. Lá dentro tem tudo de vários nichos diferentes, que o seu único trabalho vai ser baixar aquele vídeo para postar no seu Instagram. E agora, nesse momento, você já tem o básico para começar. Agora nós vamos para a próxima etapa, que é uma talvez das mais importantes desse vídeo aqui. Que agora eu vou mostrar onde que você encontra os produtos certos pra gente se afiliar e ganhar comissões com esse tráfego que vai chegar ali no nosso perfil, na nossa página. E como você pode ver, todos esses perfis aqui
que estão arrasando praticamente aqui no Instagram, eles colocam um link na bio. E eles fazem isso porque eles promovem esse produto e ganham comissões. É exatamente assim que você vai fazer também na sua página. Lembra que eu te falei? A gente vai modelar o que já está dando certo, quem já está tendo sucesso? Então hoje tem várias plataformas que você pode usar para encontrar um produto relacionado ao nicho que você criou ali a conta, seja saúde, relacionamento e renda extra. Mas aqui no caso hoje, especificamente, eu vou usar a Eduz. Por quê? Porque o meu perfil é de motivação e eu preciso de um produto de renda extra, que é o que eu quero trabalhar. E a Eduz, pelo que eu andei pesquisando, ela é a plataforma que mais tem produtos dentro desse nicho, né, de ganhar dinheiro com a internet, que tem afiliação aberta, ou seja, que a gente pode já chegar e se afiliar sem precisar comprar esse produto, ser um aluno dele, para você ter a afiliação. Então aqui na Eduz tem vários produtos. O que você vai certificar aqui no caso é o quê? Que esse produto, ele seja até R$97 e que ele esteja entre os mais vendidos e que ele também tenha uma boa página de vendas. É importante ter uma boa página de vendas, vai fazer bastante diferença, né? Se ele não tiver, dá para usar também, mas quando tem página de vendas é muito melhor, tá bom? Aí você simplesmente, ao encontrar esse produto, você se afilia, vem aqui nessa parte de links para você pegar o link, e esse é o link que você vai colocar no seu perfil, link da página de vendas, tá bom? E detalhe, obviamente, você vai pegar um produto que seja relacionado ao nicho que você criou a conta. Então, basicamente, a venda ela vai acontecer da seguinte forma: as pessoas naturalmente estarão usando o Instagram, rolando ali, explorar, aí vai ver o seu Reel, né, que é um Reel viral, e a gente já se certificou disso quando a gente foi baixar. Ela vai ver que é um conteúdo que agrega valor para ela, chama a atenção dela, com isso ela clica, chega até a página do Instagram, seu perfil, clica no link da bio e com isso vai chegar até a sua página de vendas. O objetivo que essa página de vendas tem é convencer essas pessoas. Depois que elas estão convencidas, ver que é para elas vão comprar, e esse é o momento que você recebe a sua comissão. O negócio aqui dessa estratégia é que você consiga levar o máximo de pessoas possíveis para a sua página de vendas, levando as pessoas certas, da forma certa, para elas conhecerem o seu produto. E a cada Reels que você posta, mais pessoas passam por esse funil que eu acabei de te explicar. Quanto mais tráfego, mais vendas. Exatamente do jeito que aqueles perfis que eu já mostrei estão fazendo para vender. E é praticamente impossível você aplicar isso com consistência do mesmo jeito que eles estão fazendo e você não ter resultados. Eu só quero lembrar você que, além de tudo isso que eu te entreguei aqui nesse vídeo, para facilitar, eu vou deixar para você o mesmo material que eu uso para otimizar o tempo e já pegar vídeos virais de uma forma muito mais rápida. Tá aqui no primeiro link da descrição. Vou deixar também o acesso gratuito do meu curso, onde eu mostro a minha estratégia principal de vendas hoje na internet, que você pode replicar, você pode modelar. Você clica no primeiro link que eu vou deixar, me chama no WhatsApp, que eu vou enviar o acesso para você de forma gratuita, vou liberar imediatamente. Então você clica, me chama lá. Não se esquece também de comentar qual é o produto que você já tentou divulgar na internet, seja no Instagram, seja no TikTok, seja no YouTube, para entender melhor como é que eu posso trazer vídeos mais específicos para você. A partir do que você me falar, eu venho aqui e trago um vídeo bem específico, eu tenho certeza que vai te ajudar bastante. Não se esquece também de deixar o seu like aqui nesse vídeo, se inscreve no canal para você não perder nada. E até o próximo vídeo.